Mano, Sally, não é difícil não, cara. Não é difícil não. É possível, é possível, é possível pela nação. Eu sou muito B10, eu sou muito B10, eu sou muito. Não, não tô! Calma aí, mãe! Calma, mãe! Ah, desculpa, galera. Eu sou muito. Toda hora que você vai pra 3 e 19 Eu tô falando, você tá cantando? Mãe, calma! Eu quero saber, senão eu vou te pegar, porque eu já falei que você tá. Eu não tô fazendo, eu não tô, não tô! Ah! Desculpa aí, galera. Tem que conversar com você mais, Lucas. É que você não deixa eu finalizar o vídeo, né, mãe? Pra mim não ver, é isso? Não é isso, mãe. Eu tô gravando agora, sabe?